Não. Salve galera, tudo beleza aí? E aí, como é que vocês estão, mano? E aí, Pedro, salve Pedro. Pedro, vou não, hein, cara. Muito caro, mano. Galera, batemos aí os 501 inscritos. Valeu pela ajuda de todos aí. Pedro aí ajudou bastante também. Salve Pedro, Sr. Prefire. Alguém vai jogar aí, galera? Um squadzinho aí. Falou, Lucas, pode deixar. Tô esperando então, Pedro. Bom, até as 19 horas e 47 minutos estou com 501 inscritos. Isso mesmo. Galera, deixei lá no WhatsApp lá do canal, que tô batendo a live lá. Adicionar Fênix. Vambora então, vou adicionar aqui, ó. Qual Fênix que é, mano? Já adicionei. Vai ser clássico, mano. Vai ser clássico. Vamos jogar no clássico, Delta Play. É isso aí, galera. É isso aí. Esperando a galera chegar aí pra gente fazer aquela livezinha aí.
Gal Thomas. Mandei, Lucas, mandei sim. Então vambora, vamos lá. Lucas, mandei, viu? Falta você aceitar lá. Eu te adicionei como amigo, falta você aceitar lá. Aí na próxima eu já te coloco aí, beleza? Então vamos lá, galera. Ó, comemorando aí a live aí de 500 inscritos, tá? Tava com 501 inscritos, então... Hoje às 19h47, agora são 19h50. Eu ainda estou com 501 inscritos. Então vamos lá, jogar com o time aí, hein? O Thomas, Pedro Brito e o Lucas. Lucas Game BR, tô beleza, cara. E você? Não, mandei pro Fênix, o Fênix certo lá. Do jeito que você me mandou, com asterisco e tudo. Beleza, passa o ID depois. Galera, marca aí ou nós vamos cair. Ah, cara, então adicionei errado, então. Não é asterisco, não. Manda o ID depois, então, que eu vou adicionar lá. Beleza. Demorei pra cair aqui. Falou, Lucas. Ei, cai tudo errado aqui, ó. Mas tô chegando aí, tô chegando aí. Você só me dá uma dica. Lucas, é o Lucas. Qual Lucas que é? Porque tem outro Lucas aqui que já tá jogando comigo. É o 13 alguma coisa, não é? Um salve aí pra quem tá me assistindo aí, galera. Seja bem-vindo, se inscreva no canal. Galera que vai catando tudo, velho. Ó, deixaram aqui uma... Deixaram pelo menos uma metranca aqui pra mim. Vamos chegar pra cá, galera. Vamos lutear, porque aí tá pouco pra nós, hein? 8 minutos aí de live, tudo tranquilo, nenhuma surpresa. Não. O quê? Eu tenho que pegar uma arma de rush, mano. Usando arma de rush. Usando arma de rush. Vamos pegar uma arminha de roxa aqui. Ó, acharam um capacete aqui. Tava sem. Cara, eu vou trocar. Não vou trocar não, cara.
Bom, vou jogar de... Por enquanto vou jogar de... É isso aí. Pô, cara, bem que eu queria essa P90 aí, hein. Precisa achar uma mochila maior, hein? Mochila 2. Opa, coletão. Ah, isso aí mesmo, mano. Eu gosto muito da... Da 12, cara. A 12 é a Spaz, né? A Spaz é muito boa mesmo pra rush. Pra rushar, mano. Opa, opa, epa. Não, não, não. Eita, nós. Caiu ao contrário. Tinha que achar uma mochilinha maior, cara. Essa mochilinha tá muito pequena. Opa, olha que beleza, ó. Eu gosto de usar a P90 porque eu ponho mira nela. Mas se eu achar uma MP40 eu troco. Opa! Gilberto Filho, salve garoto, tudo beleza? Oh, valeu, cara, valeu. Eu gosto de jogar de Scar, de jogar com... Nossa, que frescura, mano. Qualquer caidinha já... Tem nenhuma com mira 2. Valeu, Lucas Game BR. Parabéns pra nós todos, cara. Parabéns pra nós todos. Mano, tô longe de vocês, deixa eu correr. Valeu. Valeu pelos inscritos aí. Eu assustei ver essa cachorra. Vi essa bicharada ali e falei, que é isso? Ah, cara, eu dou conta. Não, tamo jogando na casual mesmo, porque... Mano do céu, tá apanhando esquisito na ranqueada. Na hora que eu cheguei na... No 4, lá no Platina 4, mano, eu já tomei um... Meio tomando só balaço, velho. É isso mesmo, lá no PUBG o cara pega um sniper e um fuzil. Mas eu ultimamente jogava com 2 fuzil lá, viu? Eu jogava com 2 fuzil. Aí, ó, peguei a bichona do Rush. Pronto. Agora só tem que ver se ela tá completa, né? Deixa eu ver ela aqui. Ah, eu tenho que achar aqui, ó. Vou ter que completar ela primeiro. Vou usar
Agora ferrou, hein? Peguei uma 4x à toa. É só trocar a outra, né? Nossa, mano, eu tô longe dos seis. Deixa eu chegar aí. Os caras tá me deixando pra trás. Ah, já coloquei ela na minha AK-47 aqui. Ó o carro, ó o carro. Ih, vai matar, mano. Vai matar lá, ó. Ó, maluco. Matei, fi. Não, mas pode deixar, mano. Eu vou pegar uma M. Vou pegar uma outra aqui. Essa arma é boa, SVD é boa, hein? Tem um cogumelo aqui de 200 aqui. Eu vou usar a fogueira. Vem cá, todo mundo. É, tem isso mesmo. Você tem que estar com ela bem completinha mesmo pra valer a pena. Ah, ah, ah! Caramba, velho. Mano do céu. Mina não, pelo amor de Deus. Eu mesmo plantei a mina e caí. Não, eu também já caí uma vez. Pega fogo aqui. Aham. Uhum. Fogo na popa todo mundo. Tem car 98 aqui, eu não jogo de car 98, mano. Não consigo. Ah, cara, eu já gostei de jogar KSKS já. Será que essa M14 é melhor que a... Vamos ver. Nossa, que bacana. Ih, então não tô tendo sorte, não. Só tô pegando arma ruim. Nossa, o cara deixou no chanteio aqui, ó. Nossa, tô tendo sorte então em achar arma não, pelo amor de Deus. Todas as armas que eu escolho é ruim. Aí, ó. Scarelli. Bom, parece que até agora só eu que matei, né, se eu não me engano. Tem capa 3, 4x aqui, ó. Não, não, os caras são 4x ali. Tá ali no canto que fica o colete. Tá só com o colete. Eu vou olhar esse lugar aí pra ver se tem cara. Acho que tem cara que não tem nada. Eu não matei ninguém. Ah, eu já matei. Pelo menos eu matei um. Cuidado, não é o aí.
Nossa, mano, o cara tava carregado ali, hein? Por isso que eu vou deixar cara. Uai, cara, sem querer eu troquei Scarelli, mano. Que é isso, velho? Caramba. Caramba, eu tinha trocado a Scarelli, velho. Tá doido? Mano do céu, olha o que, que tem de trem aqui, mano. Cara, eu vou matar só um só. Tem só mais um. Ah, já vai dar boiar lá. Se fosse na ranqueada, não dava, mano. Se fosse uma ranqueada, não dava. Na panela, na panela. Tá onde, tá onde, tá? Você não pegou. Panela, panela, panela. Bora, panela. Ah, deu boiaia. Vamos lá, vamos montar outro squad. Quem quer mandar o ID aí pra mim, hein? Quem quer mandar o ID? Manda o ID aí, quem quer mandar o ID? Quem quer mandar o ID? É o Lucas? Gilberto Filho. Passa o ID aí, Lucas França. Não, mano, não isolei não, pera aí. Pedro, sai lá que eu vou te chamar lá. Cadê o Lucas França? Vai mandar o ID ou não, Lucas? Pedro Gang, beleza? Já tá online aí, Pedro? Tá online aí? Beleza. Delta Play. Delta Play é o Thomas, né?
Então vamos, beleza. Vamos embora. Vamos esquadrão, esquadrão da morte aí do Free Fire. Pedro com essa roupinha dele de Lego. E aí, galera, vocês viram que o Facebook, o Instagram aí caiu tudo, mano? Lá, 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 lá. Galera, live de comemoração, os 501 inscritos aqui no canal. Muito obrigado a todos. Um salve a todos meus inscritos aí. Vocês estão de parabéns. Um salve aí pra galera. Galera, marca aí onde a gente vai. Não, aí não, mano. Então vamos lá, vamos lá. No mesmo local. Vou cair na preta, pelo amor de Deus, vou ficar com umas vacas. Então vamos cair na treta, quer cair na treta, vambora. Ó, já tem um aqui junto. Como é que os caras caem igual... Parece que o cara tem pedra no pé. Caiu um por aqui, hein? Caiu um por aqui. Qualidade da transmissão tá tudo beleza. Tinha caído um cara pra cá, hein? Tem que baixar uma bolsa, uma bolsa. Nossa, mano, não tem nem uma mochilinha. Que foda, mano. Nem uma mochilinha, mano. Preciso de uma mochilinha. Se eu cair, eu não tenho nem como recuperar depois. Eu não tenho nada aqui. Eu preciso achar uma mochila. Não, normal. Ô Pedro, fica online aí, Pedro Gang, pra nós jogar depois. Se quiser bater ranqueada, a gente vai pra ranqueada. Quem quiser ranqueada, escreve aí ranqueada que a gente vai.
Põe aí hashtag ranqueada aí que a gente vai. E tem cara lá. Já foi. Ah, mano. Cadê esse Nazaré? É dois, tem dois vivos. Já é. Foi todo? Matou pra mim. Tem mais, então. Aqui, ó. O cara que eu matei aqui tava sem nada, o cara só tava com um colher, um capacete. Esse cara aqui, ó. Eu não matei ninguém. Esse aqui tem espaço duplo. Alguém pegou a pistola de cura? Pega lá. Vem cá então, me cura aqui que eu te curo, ô Luca. Vem cá, Luca. Até agora eu não matei ninguém. Ai, nossa, uma mina aqui no meio do nada, velho. Segura aqui, ô louco. Acabou com o colete que eu tinha. Ô louco, me cura aqui. Valeu, valeu. Acabou com o colete que eu tinha. Ximaria. Tô de colete 1. Ainda tá meio. É, também tô de colete 1. Eu tô agora de. Vamos ver o que, que esse cara tinha aqui. Não tinha nada, velho. Pula, pula, pula. Pô, no meio do tiroteio, eu nada, fiquei com 900 de ping. Os caras me mataram. Vou tentar fazer isso aí. Pum, pum, pum. A Sulera. Cara aqui, ó. Ai, vai te errar. Vai te carro. Tem cara aqui.
gramado, velho. O cara tá de lance. Vem por aqui, vem por aqui. Rapaz, não conseguindo matar ninguém. A vizinha tá correndo bem, ninguém assistindo, que beleza. Mas tá tudo bom, porque tá todo mundo jogando comigo aqui. Eu não tô matando ninguém. Matei um na passada. E já era. Onde o cara tá, mano? Tem muito kit ali na casa amarela. Tá acabando aqui já. Eu tô mais cego, eu tô mais perdido que cego em tiroteio.
Essa arma é ruim. Tá faltando o outro cair. Aí. Pelo menos dois, hein? Meu amigo, Pedro Gang, qual que é o seu nick lá, Pedro Gang? Beleza, vou montar então outra equipe então, vamos lá. Vamos lá, tá faltando só mais um, hein? Vamos ver se vem. Peraí. Bora. Deixa o like aí, galera. Se não for inscrito, se inscreve aí no canal aí. Deixa o like aí. Salve quem tá assistindo. Vamos cair aqui em Clock Tower, aqui ó. Vamos cair em Clock Tower. O loot é melhor. Comemorando os 501 inscritos. Pegar arma de roxo.
Opa! Facão. Já deu boiar aí, mano. O time aqui tá beleza, tá um time, ó, campeão. Vamos chegar até lá. Tem só 88 só.
todo mundo jogando. Ai, que foda, mano. Já Elvis. Pô, cara, não Aí tá bom, mano, tá bom. Ó, foi pra nível 36. Uai. Então vambora nós três. Bora. Alô, Lucas Gamer. Dá uma agitada nessa live que ela tá meio morta. Vou meter o Vuk Vuk aqui. Vamos ver se não vai virar. Relax. Take your chance. Jogou nada, mano. Jogou bem. Vuki, vuki, vuki. Rank é isso. Nossa, mano. Ah, tá bom. Opa! Já Elvis. Ah, vuki, vuki, vuki.
Nossa, cara, olha como é que eu tô de vida, mano do céu. Tô bem no quimbinha. Se relar em mim já era. Relou em mim, eu cai. Achei. Pegar de rush, isso, garoto. Pegar arma de rush. Ah, eu vou jogar de MP. O cara vai fazer o bug da Factor, vamos ver. Olha, velho. Ah, não deu certo. Vamos lá que nós vamos fazer esse bug aí. Opa, tem capa aqui. Opa, munição, coroinha, pegar um kit, mais uma bala, então vambora, né, vamos ver o que mais tem por aqui, colete, tô de boa, foi erro. Só de HS, mano. Se tiver uma mira 4x, já era aí, hein.
Tem dois. Como é que sai de uma dessa casa aqui, ó? É lá, trouxe. Tem um carro que vai lá no drop. Bora lá. Pode chegar aí. Vai lá, trouxe. Ô Jaguati Free Fire, valeu, cara. 50, 502 inscritos, então, valeu. Olha só que bom, cara. Se inscreveu aí no canal, muito obrigado. Muito obrigado. Somos então 502 inscritos. Um salve aí pro Jaguati Free Fire. Tamo junto, meu irmão. Opa. Vambora. Onde caiu esse drop aí? Bom, até agora eu matei um. Olha um carinha ali, ó. Ah não, disfarça. Ah, essas placas me rebentam. Ih, tá muito longe. Ah, eu acho. Ih, cara, vai dar zica aí, hein? Entra! Ei, eu matei todos, velho. Na moral, olha lá. Não, não é, não é ranqueada. Não é ranqueada, não, mano. Cara, matei legal ali, hein? Que susto, velho. Ah, não, vou morrer. Ué, o número 3 tá. Cara tá. Você tá louco, cachorreira. Vazar. Deixa esse gato aí que logo, logo ele chega. Cara que aperta os botão tudo errado. Vida difícil. Mas vambora, vamos divertir, vamos divertir aí. Salve pra quem tá assistindo aí, deixa o like aí, se inscreve no canal, muito obrigado. Thank you.
Ó, tem cara lá, ó. O drone. Eu preciso matar o drone. Ai, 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 ai. Ah, me deitou, mano. Me deitou. Oh, Daniel Mito, chama a lenda. Vou chamar daqui a pouquinho. Ah, já era pra mim, mano. Já era. Fiquei muito pra trás. Você vai jogar na conta do seu avô. Olha o cara de frente. Eita. Ah, mano, vocês deixou o cara deitar ali, velho. Oh, velho, ficamos em segundo, ó. E aí, Daniel Mito, qual que é o nick aí? Fala lá rápido aí pra gente agilizar aqui, ó. Vai, Daniel, vai, Daniel. Vai logo aí, Daniel Mito. Vambora, vambora. Então vamos ver o ID. 78 08 95 315. Errei. 78 08 95 315. Agora vai. Aceita lá, Daniel. Pronto. Valendo. Salve quem tá assistindo aí, aquele abraço. Deixa o like, se inscreve no canal. E vamos pra mais uma partida, hein. Essa aí vai ter que dar boiar, hein, mano. Vamos lá. A lenda chegou.
Só vai ser capa de qualidade. Só capa de qualidade. Vem pro Free Fire, vem. Vem, vem pro Free Fire, vem. Vai cair aqui. Parece que não caiu ninguém aqui, hein? Parece que não caiu ninguém aqui, hein? Melhor ainda. Bora. Vem com o mano. Ô, Thomas, que susto, velho. Ê, Daniel Mito. Ah, cara, flecha? Sério, mano? Ah, diz que a lenda chegou, hein? Rapaz, só tá o Dream Team do Free Fire aqui, hein? Daniel, Mito, Lucas, poxa. O Atrocity que mudou de nome, né? A lenda. A lenda. Daniel Mito, a lenda. Desce na estrada aí pra mim, pô. Daniel Mito, a lenda. Olha a vela ainda funcionando aqui. Ó, papi, colocar o colete, não. Colocar o colete. Colocar o colete, Daniel. Ô, Jô, me dá um colete aí, aí fica GG. Ó, tem um carro chegando aí. Essa lenda, eu acho que essa lenda não tá ativada, é nada. Ô Daniel, o Lucas tá jogando com nós, é um matador de onça? Pergunta pra ele se é um matador de onça. Tá matando todo mundo, tu é.
Os caras tá em Clock Tower. O cara tá tretando, vão chegar. Ah, cara, que chato, velho. Tá todo junto aqui, ó. Que isso, velho? Olha, louco, mano. Ô, galera, vou ficando por aqui. Valeu aí a todos que acompanharam aí. Muito obrigado. Batemos aí os 502 inscritos. Eu acho que sim, 512 inscritos, né? Aí deixar um salve aí pra galera que jogou comigo aí, o Lucas, o Atrocity. Valeu? Galera que acompanhou a live aí, muito obrigado. Daniel Mito, o Lucas, o Pedro, Lucas França, o Gilberto Filho, Delta Play, o Superfire. Mandar um salve pra todos aí. Valeu, muito obrigado e até a próxima.